Começando mais um vídeo com o Kia Cerato. E agora a gente vai fazer um teste na rua para ver como que tá esse amortecedor. Esse aqui o cliente reclamou que tá com bastante barulho. Então vamos lá. Deu pra ver que na roda direita eu coloquei um microfone lá no compartimento do capô, para ver se a gente consegue mostrar um pouquinho melhor esse barulho que está acontecendo. E agora então vamos voltar para a oficina e vamos reparar esse amortecedor. A gente já fez um passo a passo do outro Cerato, eu vou fazer nesse também. E quem tem Cerato sabe que esse carro aqui é complicado de suspensão. E vamos ver se eu consigo resolver só trocando amortecedor, sem mexer com coxim, pivô, nada. Provavelmente esse carro eu resolva só com a troca do amortecedor. Então vamos lá para a oficina e vamos iniciar o trabalho. Agora com os amortecedores do Cerato fora, nós vamos desmontar ele da mola e vamos acompanhar aí e ver o estado que tá. Esse amortecedor ainda não foi desmontado, então vamos acompanhar aqui e vamos ver o estado dele. Então aqui dá pra ver já que ele tá bem... Vazou bastante óleo. Contaminou batente. Batendo. Então vamos desmontar, hein? Também vamos fazer um vídeo aqui desse 3008. Vai ser o próximo vídeo. Então tá aí, amortecedor bem estourado, estouradaço mesmo, Batente cheio de óleo. Bem cheio de óleo. tá cheio. Então é isso aí, agora a gente vai desmontar a outra mola ali e vamos levar esse amortecedor ali para a sala de cirurgia e vamos ver o que vai acontecer. Então é isso aí, pessoal, estamos aqui na parte da retífica do amortecedor. Já estamos abrindo ele no corte e já vamos iniciar o processo de retífica dele. Então vamos pegar um pouquinho ali cortando. O amortecedor nem óleo não tinha direito. O retentor dá pra ver que tá estourado aqui já. De qualquer forma vai ser substituído.
Então vamos pegar aqui as peças que vai ser substituída, que vai ser 2 retentor, 2 batente, 2 bronzinas para substituir, para trocar a folga de haste. Esse tá errado, esse daqui, hastezinho. Também vai ser substituído 2 válvulas de baixo, dá para ver que está com problema. Também vai ser substituído 2 pistões. Então vamos lá, colocar na mesa. Então tá aqui essas peças que vão ser substituídas. 2 válvulas de baixo, 2 pistão, 2 retentor, 2 batentes e duas bronzinas. A bronzina vai aqui, ó. Essa que dá o desgaste, que dá a folga de haste. Então ela é substituída aqui, exatamente. Sai essa bronzina daqui e essa aqui acopla no lugar certinho dela, né? Aí tem que ter as ferramentas certinho para tirar uma e encaixar a outra. Então essa vai aqui dentro. Esse é o batente ressecado que vai ser substituído por esse. Então, eu já mostrei ali as peças que vai ser substituída e quando o amortecedor estiver prontinho para montagem, aí a gente finaliza o vídeo aqui. Estamos montando o amortecedor do Cerato agora. As peças foram substituídas. O batentezinho novo, como a gente sempre mostra. É bem importante. E a gente já dá uma pré-testada no amortecedor. Aqui a gente já consegue saber sobre o funcionamento. E aqui o amortecedor já deu pressão, mesmo sem a solda, ó, mesmo sem a solda, o amortecedor já dá pressão. E agora a gente já tem o outro lado que já está montado e está pronto para solda. Então vamos lá, vamos soldar esse amortecedor. Então aqui está pronto para solda já. Agora aqui o amortecedor após sair da solda já. Nós vamos para pressurizar ele. Então aqui ele está sem gás agora. E agora nós vamos injetar o gás nitrogênio. Não se pode usar oxigênio no amortecedor. Oxigênio junto com o óleo, ele vira espuma. Então o correto e o indicado é o nitrogênio. O nitrogênio ele encarece um pouquinho o gás, mas o correto é o nitrogênio. Dentro do cilindro. E agora vamos lá para a montagem do carro e fazer o teste final. E finalizando agora o Cerato, a gente já deu uma volta, a parte do amortecedor ficou show de bola. E ainda ficou um barulhinho. Aí o que a gente fez? A gente tirou a bieleta fora e deu uma volta sem. Então já resolveu o barulho. A gente sabe que o problema está na bieleta também. Vai ter que ser substituído. Então a gente está desmontando aqui
agora e vamos passar para o cliente tanto a bieleta como a bucha da barra estabilizadora. Vamos ver se vai pegar aqui. Vamos ver se consegue mexer algum. E não vai aparecer no vídeo, mas a bucha da barra estabilizadora tem uma folguinha de leve e influencia no barulho também. E para remover essa bucha da barra estabilizadora, tem que descer o agregado e trabalhar com a caixa de direção também. Então é um pouquinho complicado. E a gente vai passar para o cliente e vamos ver se ele aprova o restante do serviço. Mas o amortecedor ficou show de bola e está resolvido o problema do barulho do amortecedor. Então bola para frente e até o próximo vídeo.